Vai experimentar o quê? A especialidade do nosso Maurício Maia aqui, cara. Em casa. Especialidade do nosso especialista. Maia, que porra é essa? Isso é uma cachaça, apesar de não ser com porra, o que tá na moda, pois né? É, agora, pois é, pois é. Mas não é, podem ficar tranquilos. É isso aí, cara. Mas essa aqui é uma cachaça especial, cara. A Cachaça da Tulha, edição única de 2008. Cachaça da Tulha é produzida em Mococa, que é no interior de São Paulo. E todo ano, o proprietário, o Guto Quintela, ele chama alguns especialistas, disponibiliza lá amostras de todo o estoque de cachaças que ele tem na fazenda, Fazenda São José do Mato Seco. E aí esses especialistas ficam misturando, fazendo uma alquimia mesmo, assumindo a questão de blend. E aí misturam cachaças de diferentes idades, diferentes madeiras, até chegar num consenso e ele faz um produto especial de série limitada. São duas, esse aqui foram 2.500 garrafas, acabou, não tem mais. Ele faz isso desde 2007, eu participei do blend em 2008, que é essa aqui que a gente vai provar. Você está vendo aí agora... Cara, tem o nome do Maurício Maia no rótulo da cachaça, velho. Cara, mas você sabe o que isso quer dizer, né? Não sei. Isso quer dizer que o Maurício Maia gosta muito da gente, velho. Porque, olha só, ele tá, né, compartilhando a cachaça dele, feita por ele, com o nome dele, com a gente, cara. Olha que foda. Pra galera beber. Sensacional. Muito é, bom. É um ato de amor, né, cara? Ele tá compartilhando o fluido dele com a gente. Não, então, mas junto comigo nessa aqui tinham mais três pessoas, que era foi o Belarmino Iglesias, que é o dono do Ubaiá, do restaurante. Carlos Cabral, que é o diretor, o responsável, o sommelier de vinhos do Grupo Pão de Açúcar. E o Pereira, o barman do Astor, que também participou. Legal. Vou parar de falar, porque você vai ficar enchendo muita bola lá do Blend. Acho que a gente vai provar. Vamos provar. E daí depois você vai falar. É bem amarela, né? É, porque é o Blend. Nossa, velho, o cheiro veio aqui, cara. O Blend é basicamente de várias cachaças envelhecidas, entendeu? A fórmula final dessa cachaça ficou com 70% de cachaça que é envelhecida por 3 anos em tonel de carvalho e amburana. Aí 15% de cachaça envelhecida em bálsamo, 10% de cachaça envelhecida em jequitibá e 5% de cachaça envelhecida em carvalho americano, mesmo que se envelhece burro. Então dá uma bebida bem amadeirada. O que dela já é muito amadeirada. Ó como ela chora, cara. É, tem 41% de graduação alcoólica. Isso aqui é o buquê dele, assim, inicial. O cheiro dele. O buquê tá... É aquele cheiro de madeira. Você sabe quando você entra naquela casa de fazenda? É. Tudo de madeira. Você abre aquela gaveta. Que delícia, cara. Nossa, nossa, que delícia, cara. Bem macia, delícia, né? Delícia, porra. Muito boa. Você sente ela macia, depois o álcool dá uma... É, bem docinha também. Bem docinha. Vocês foram assim, por dedução, vou colocar tantos por cento de tal, mais, sei lá, tantos por cento da outra, pra tentar deixar uma coisa mais sutil. Como é que foi isso? É mais ou menos isso. Todo mundo que tava ali já tinha uma certa experiência. Já tinha mais ou menos em mente o que eu gosto. Ah, eu gosto de amburana, eu gosto de bálsamo, o outro gosta de carvalho. A única pré-condição é que 70% precisava ser da cachaça base, que era 3 anos em carvalho, 6 meses em amburana.
O resto a gente podia... Entendi. Matar. Depois que, gostoso, que se falou, ah não, essa aqui é a que vale. Uhum. Aí o Erwin vai lá, mistura um litro e aí passa para todos os convidados, entendeu? Cara, todo mundo prova em primeira mão ali na fonte. Um sabor que me veio aqui, eu posso estar viajando, pode ser a maior merda do mundo que eu vou falar. Mas é, juro que eu senti algum gosto, sabe, de tabaco, assim, sabe? Tipo... É, mas é por causa de uma madeirada. É, madeirada, então, tipo, de tabaco, assim, dá vontade de você tomar, tipo, fumando charuto, sabe? Opa! Não é? É combina, não cai. Thank you. E pra comer, que você mandou, acho que é, né? O pai da criança aqui tem que é verdade, cara. Harmonizar. Não, eu acho que até em homenagem... O Belarmino e Grécias, uma bela carne. Dá um belo assado de tira, assim. A gente tava conversando aqui e a gente acha que, de repente, pra combinar com uma super cachaça, tem que ser uma super banda, cara. Sabe essa banda que, tipo, você misturou tudo? É, um blend de cachaças, um blend de astros. Um super blend com uma super band, velho. Ó, essa saiu agora, hein, velho. A gente nem planejou. Nem ensaiou. E existem várias super bands espalhadas por aí. Sim, cara. Desde o The Yardbirds, Chicken Foot. É, Dan Crockett Vultures, que é com o Dave Grohl e com o Josh Homme, do Queens of the Stone Age. Mas a nossa... The Raconteurs. Mas a nossa super band, que vamos harmonizar com essa super cachaça. É uma que você provavelmente, se você é jovenzinho, você nunca ouviu falar. Nunca ouviu falar. Nunca ouviu falar. Mas é do caralho e é uma dica pra você conhecer. The Traveling Wilburys. Well, it's all. Ó, Bob Dylan, George Harrison, meu Beatle favorito. Meu Beatle favorito. Tom Petty. Topete. Roy Orbison. Roy Orbison. Quem mais? Falta um. O outro Harrison, o outro George lá do... George McFly. Espero que vocês tenham gostado dessa harmonização. Também inusitada, eu acho. Porra, meu, foi sensacional, cara. Continue assistindo nossos vídeos aqui do lado. Dê like e compartilha aqui. Deixe seu comentário. Fala pros amigos. Fala pros amigos. Conhece o site do Maurício Maia, nosso cachaceiro. Ocachacier.com. Entre também na nossa lojinha e compre nossas camisetas. Sim, olha aqui, ó, tô vestindo. Garoto propaganda. Isso aí, cara. Olha que bonito, olha que lindo, hein, cara. Talvez em você não fique tão esticado, né? Porque tá meio gordinho. É.